Bom, pessoal, então acho que nitidamente o painel foi muito claro em dizer que CX é muito mais do que romantismo, ele é prática, né? Estávamos presentes com os CEOs. Isso é um grande desejo de quem trabalha com a experiência do cliente, porque muitas vezes a gente acha que não chega nesse nível de, nessa camada da organização. Então esses três cases, né, que o Grupo Nomura nos trouxe, também a SincaSec e o Banco do Brasil Consórcios, acho que mostra que a gente já está na era do atendimento ao cliente, na era do relacionamento, na era do customer experience, na era da jornada, porque é muito mais do que discurso. Eles apresentaram cases e as pessoas que estiveram aqui viram cases, os slides dos presidentes, porque muito se fala de história, né? Não, eu vou contar uma história aqui, não. Ali viu case, ali viu números, ali viu estratégia implementada. Eu acho que o ponto alto da discussão foi quando a gente voltou para os executivos e presidentes das empresas dizendo, puxa, quais são as dificuldades? Porque a gente às vezes acha que falar de CX acaba sendo mais uma sopa de letrinhas do que puramente fato. E eles disseram, colocar o fornecedor no ecossistema, movimentar um transatlântico, porque são grandes marcas. Falar do Banco do Brasil, uma das instituições mais antigas do Brasil, mais condecoradas, mas é um transatlântico. Qualquer mudança demora bastante. E aí você vê o executivo com muita vontade de fazer diferente e alterar os seus processos, mostrando a evolução de Net Promoter Score. Acho que o que o pessoal viu aqui hoje no X Summit foi um show de prática, que é uma das nossas preocupações, né? Sair um pouco do blá blá blá, do mimimi, falar de prática. Então, quem viu esse painel ou quem não teve a oportunidade de poder ver nas mídias sociais, vai ver de fato o que é CX na prática.